Bom dia, Lilica. Bom dia, bom dia, bom dia, Lilica. Isso aí, papai. Não dá licença pra eu abrir o portão pro meu amigo. Ele não tem mão, não. Ó, vocês estão brigando essa hora já? Não tem mão. Abre essa porra, esse baú de portão. Fui. Alô. Essa hora já brigando? Você chegou com a câmera na mão. Bom dia, Francisco. Eu cheguei com a mão e a câmera na mão. Como você tá? Bem-vindo, Alexandrina. Quer dizer, você que tem que falar isso pra mim, né? Bem-vindo à casa da Alexandrina do Valdemir Moreira. Ali vem a princesa. A princesa e a filha Alice, da princesa. Alice do País das Maravilhas. Aí, bom dia, Alice. Dona Carol. Aqui é Pepinha. Bom dia, Carol. Bom dia. Aqui fala. Todo mundo é princesa, porque só tem uma rainha, olha, né? Olha aqui, ó. Ei, bebê. Tá vendo? Ô, Valdemiro, bom dia. Eu nem agradeci você, que esse cara já veio na minha frente aqui. Desculpa aí. Ô, Valdemiro, tô sabendo que você tá trabalhando no estrangeiro. Tô. Campo Jordão é outro mundo, Campo, né? Campo do Jordão, né? É. Tá cortando calipe lá? Eu tô dando a força pro Zé do Pito lá, mas... É? É. Assim. Assim? É. Cara, sou eu. Tá bem pesado, né? Ô, Valdemiro, toma cuidado, hein? Por quê? Onde que a árvore cai, né, bicho? Não, a árvore tá começando a cair, assim, eu já tô 50 metros longe. Ah, é? Eu não sou bobo. Ah, eu não quero... Fiquei esperto. Eu não quero te visitar em outro lugar, eu quero visitar você só aqui na Alexandrina. Não, mas eu sou esperto com isso. Tá bom. Pô, que isso. Falar na baiana, ela tá aí em cima ou tá aí embaixo? Na mouse é do Pito, que é meio louco da cabeça, né? E jogar, buzar e jogar. Então, eu não sei, rapaz. Então é melhor vocês trabalharem bem longe um do outro, né? Não, eu trabalho perto dele. Só que é o seguinte, ele corta a árvore, que a árvore cai pra lá, eu fico pra cá, ué. Então, mas às vezes dá aquele negócio, né? Que dá aquele... Aquele vento, ela cai ao contrário, não, assim, lado. O pé dela, ele dá uma chacoalhada pra trás. É, ele bate no chão e pula pra cima e às vezes de lado, né? Então, é isso que eu tô falando, né? Não, eu sou cabreiro com isso. É. É. Não, mas eu já vi muito isso aí, o cara cortar calipso aí. Você é da roça, né? Você já derrubou uma da árvore, você sabe como que é, né? Não, eu sou meio roceiro, quanto a isso não tem problema. O problema é carregar o caminhão lá. Então, é isso que eu tô pensando. Cuidado com a sua saúde. Não. As suas costas, sua hérnia. Então, mas eu vou ficar até a fase de chegar a carregar o caminhão. Aí eu vou. Eu saio fora. Tá certo. Entendeu? Valdemiro, você não respondeu pra mim, você tá ganhando pra fazer isso? Claro, ué. Ah, bom. Eu pensei que você estava fazendo um trabalho, como falo, solidário, não sei como fala. Não, ele tá me pagando assim, dias de serviço, legal, né? E a gente fica lá mesmo, já tem comida, tem tudo lá. O Zé do Pito é empreiteiro, então? Olha, eu acho que ele é terceirizado, ele é quatrolizado. Quatrolizado. Então, ele tá trabalhando pra um cara lá e daí... Eu entendi, ele deve ter pego uma empreita, então ele tá subempreitando você, né? Ele pegou pra cortar, traçar... Transportar até o local onde o cara vai pegar o caminhão, né? Então ele tá... Aí ele contratou eu, Fabiano e mais um rapaz que vai começar semana que vem. Legal. É. Belezinha. Tamo lá. Até quando der pra mim, eu vou. Só que eu não vou me matar, não. A hora que o negócio começar a me matar... Por favor, Valdemiro, não dê um mau exemplo pras pessoas. Não se mate, tá bom? Tá bom. Não sou suicida. Isso aí, vó. Eu tô vendo que a baiana chegou aí. Falou, Valdemiro. Prazer te ver. Que bom que você tá aqui. Opa, hoje. Prazer é nosso ver você. Deixa lá que amanhã tá gritando já que tô conversando. Falou, meu querido. O que você vai fazer com essa cruzeta aí de pé? Eu vou fazer um andaime lá pra me acabar de fazer o serviço lá. Legal. Lá atrás, lá. Tá, e o cachoeiro fazer. Tá fazendo o que aqui? O cachoeiro veio trabalhar. Nossa, ele tá aqui. O cachoeiro é o nosso mestre de obra, né? Ah, ele é o mestre. Mestre de obra. Você é o discípulo. Se chamar de pedreiro, ele é a pela. Ah, é? Não, não, é mestre. Você é o discípulo. É, eu sou o discípulo dele. Legal. Até quando dá os tapas. Se me chamar de mestre de obra, que de mestre não tem nada, sou pedreiro, profissional, zulejista. Ele acabou de falar o contrário de você, zulejista. Zulejista, tô quebrando um galho do Valdemiro aqui. Ah, é? Rapaziada, mas aí, assim, mas ele te considera muito, tá te chamando de mestre. Ah, é, Chico. É. Tá vendo aqui? Por isso que ninguém deve pegar e levantar a bola de ninguém. Às vezes a gente sai como errado, o vagabundo. Aí, você vê a liberdade que tem com o patrão, fica beijando o patrão, passando a mão na cabeça, tá vendo? Vai ver que tá querendo alguma, fala pra você, ó, alguma coisa. O conselho tá querendo, eu dou pra você, ó. É, acabei de marrer, não é à toa, né? Aí. Viu? Um conselho eu dou pra você, viu, Chico? É. Você que não sabe ainda, né? Eu tô começando. Você não sabe a tudo na vida, né? Ande sempre com 10 reais no bolso. Por quê? Pague o peão, mas não dê ousadia. Tá bom. Valdemiro, já valeu o vídeo hoje, viu? Falou. Deixa ela falar com a baiana, que deve estar ansiosa. Ei, dona Alexandrina! Ei. Bom dia! Bom dia, Chico! Tá esperando coisa de caminhão, não? Eu não. Não? Não, acho que é melhor de... Não é sua mudança? Não, minha não, filho. Eu pensei que era. Não, minha não. Não, não vou abraçar, não, filha. Eu tô terminando, ainda tem coisas pra fazer lá em cima. Hoje? Na... Ah, não, a da vida, ele tá, né? Fazendo lá. Entendi. E eu vou mudar uma janela ali também.
Você não sossega, né, Alexandrina? Não, é porque precisa. Sim, claro, precisa. Não, eu vou tirar a janela da cozinha e pôr pro lado de lá, porque na cozinha não bate sol. Ah, aquela janela da cozinha. Você quer que entre luz? Eu quero que entre luz e quero que fique claro, e lá fica tudo escuro, tem então, que ficar acendendo a luz, e a luz a energia tá muito cara, não tem como. Alexandrina, agora você tem que lembrar que nós estamos nos dias mais curtos do ano. Sei. Não dura muito tempo isso, mas daqui a pouco já volta a ter luz lá na sua cozinha. Não, mas não é na cozinha, é dentro do quarto. Ah, aquele quarto do fundo. Não, esse quarto da frente. O seu quarto? É, o meu quarto. Ah. É porque a janela é pra dentro da cozinha. Então não bate sol e é escuro, tem que acender a luz. Faça mesmo, então. Então, pra daí fora. Eu quero pôr lá pra fora, pro lado que o sol entra. Entendi, mas você não tem medo que e, além da luz entra outras coisas? Fica muito pra fora ali. Não, não, à noite. Não, não, não entra, não, eu ponho cadeado. A baiana é prevenida. Eu sou prevenida. Eu ponho o cadeado e vai ficar assim na frente da tela, né? E aí já tem a tela lá que cerca. Aí vai ficar o sol entrando depois dentro do quarto. Depois a gente vai ver lá. Os meninos estão trabalhando lá? Estão, estão. Deve estar uma zona lá, né? Agora está uma bagunça. Esse barulho é deles? Não. Eu acho que é. É. Eu essa acho maquita. Que é. Isso. Depois a gente vai lá explicar depois... ou você quer ir agora? Não, vamos depois. Vamos... Mas é comida primeiro. É, vamos garantir, fazer comida porque... Garantir a barriguinha, né? Eu já tô com fome. Você já tá com fome agora? Eu tô esperando esse cuscuz desde ontem. Mas... Ontem eu andei quilômetros e quilômetros atrás desse milho pra fazer esse cuscuz. Eu fico feliz quando você fala que anda quilômetros e quilômetros. Quer dizer que você deve estar cuidando da sua saúde, né? Mas eu fui de ônibus. Então não. Mas, vale, não, sem vale. Vergonha. Sabe por quê? Lá a gente andou e eu não vou só, eu fui mais a Carol. Lá a gente andou. Bateu pena e andou. Na cidade. Nossa, mãe do céu. Andei atrás do milho. O milho eu já sabia nós onde vamos é que tinha. Nós vamos fazer cuscuz como antigamente hoje, isso. Né? Isso. O milho eu já sabia que... Onde estava. Onde tinha. É. Mas eu fui atrás da cuscuzeira de barro. Você foi atrás eu e não fui, achou? Eu fui, mas não achei. Aí comprei um negócio assim que... Dá pra fazer. Ele vem furadinho no meio e furadinho dos lados. Então a gente vai pôr um pano. Aí hoje eu achei uma panela que deu certinho nele. Vamos ver então. Vamos ver. Escuta, eu não precisava trazer nada hoje, né? A manteiga, você trouxe? Não trouxe. Eu trouxe duas. Trouxe sim. Vamos pegar lá no carro? Eu vamos sabia. Lá. Vamos lá que tá muito pesado. Manteiga é pesado então? Mas tem outras coisas. Trouxe dentro do outro. Trouxe dentro da sacola, fia. Aqui, ó. Tem mais coisa aí. Ah, tem mais coisa aqui? Tem. Mas ainda faltou uma coisa então, que você não trouxe. Cadê a chaleira de ferro? Chaleira? Não, mas essa aí eu não achei ainda. Ah, você não achou ainda? Não, eu tô caçando ela. Nossa, mas eu achei. Putz, mas então por que você não comprou e me falou e depois não, eu pagava você? Não, eu sabia onde é que tinha. Porque você falou que já tinha comprado. Você não falou? Eu falei? Falou. Então, eu não acho que você não. Sonhou alguma coisa. Não, eu achei que você tinha falado assim. Não. Eu já comprei a chaleira de ferro, eu vou levar. Mais um motivo para você sair para a rua para ir comprar a chaleira de tá, ferro. Ah, tá, eu pronto. Vou, eu já, vou. Eu sei que você gosta de sair. Eu vou. Agora, eu achei que o cuscuz ia ser muito pouco a gente fazer, sabe? O quê? Só cuscuz de só milho. Só cuscuz de milho? Então, eu trouxe uma carninha para você. Eu sabia que o cachoeira estava aí. A cachoeira está aqui? Eu trouxe uma bisteca. Ah, tá bom, a gente faz. Dá para você fazer ou não? Ai, a gente faz tudo. E você acha que isso aqui demora, viu? Isso aí é o cuscuz. É o milho que eu coloquei de molho de ontem pra hoje. É, o milho. Olha aqui, ó. Ah, não, não, isso aí não vai dar não, Alexandrina. Isso aí é vaso. Então, isso aí é pote de vaso. Não, mas escuta aqui. Tu vai querer fazer aí mesmo? Eu vou. Será que você acha que não vai dar certo? Eu acho que vai demorar o dobro do tempo. Não vai, sabe por quê? Porque a água ferve aqui. Eu sei, mas o furinho tá aqui só no meio. Então, você acha que vai demorar? Acho. Melhor, faz na cuscuzeira normal. Na cuscuzeira normal? Por favor, tenha dó então do filmador, do Chico Abelha, da minha fome. E da paciência de quem tá assistindo. Aí eu vou deixar isso aqui porque eu vou treinar. Então treina, fazer um teste. Treina. Se vai dar certo. Se der certo. Sabe por quê? Porque a minha mãe, ela colocava assim, né? Como ela não tinha cuscuzeiro, ela colocava um prato de barro e colocava assim, aqui você tampa. Assim, eu sei, mas ela fazia com pano, né? Então, mas aqui eu ia pôr o pano. Ah, você vai pôr o pano aí em cima. É, aqui dentro, olha. Ah, entendi. O cuscuz fica aqui dentro do pano. Aí você deixa as pontinhas de fora, assim,
Que é pra quando você tirar ele, aqui ó, você tira ele assim. É, mas você sabe o que eu acho? Ah. Que só tem um furo aqui no meio. Se tivesse mais furos aqui... Ué, mas a gente pode fazer. Pode? Pede pros meninos fazer furo? Pode fazer. Aí pode ser que dê. Então, aí ela pega aquela fubá fininha, faz um tipo uma massa e tampa isso aqui tudo. Ah, tá, entendi. É assim que ela, minha então, mãe fazia. Primeiro... Só que ela fazia numa panela de barro. Tudo bem. Eu até tentei ontem achar uma de barro, mas... Vai essa mesmo, de tá ônibus boa. Eu não consegui trazer de ônibus. Eu vou comprar essa de barro. Dá pra fazer o furo aqui. Vamos comprar uma cuscuzeira, Alexandrina, que mas existe. Essa... Existe. A Carol viu ontem na internet. Sei. Depois que a gente procurou tudo, aí a Carol viu na internet. Alexandrina, na internet tem tudo. Tem tudo, mas tem até bullying de barro, que eu nunca não sabia. Bullying na internet? Bullying de barro vendendo. Bully. Bully. Então vamos mandar o Valdomiro furar isso aqui? Vamos, Valdomiro, você veio na hora certa. Na fura, com uma furadeira você furar isso aqui? Estamos com problema técnico. Fazer vários furos aqui para poder passar o vapor. Então, mas você vai ter que... Na hora, você vai ver onde é que é furo. Não, aqui, ó. Não, aqui, ó. Então você acompanha o serviço. Outro furo aqui, outro furo aqui, outro furo aqui. Por que você acha que a gente vai reclamar depois? Não, eu quero que vocês acompanhem. Não, faz uns 10 furos aqui pra passar mais vapor. É, pra passar mais o vapor. Nessa direção aqui. Isso. Não, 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 pode ser variado. É. Se fizer numa direção só, eu acho que fica meio frágil. Vai lá, Valdomiro. Vamos lá. Valdomiro tá animado. O Alexandre, ele precisa viajar mais. Precisa. Porque aí ele volta animadinho. O Chico já bateu. A energia é boa. É. Não, o mato faz bem. É, o Chico sabia? Já bateu sabia. A cabeça ali. O mato faz bem pra gente. Chapéu. Água 100% natural. Mas quando você... Um papo cabeça. Escute, quando você for furar, você não pode deixar a furadeira fazer pum, pum. Aqui assim. Tem que fazer como? Eu acho que ela tá tentando ensinar o padre a rezar missa. É, não pode deixar a furadeira bater no barro, porque senão vai quebrar. Você escutou o que ele falou? Ele sabe como fazer. Ah, tá bom. Então essa tá é a parte dele. Isso aqui é você tá parecendo o Chico Abelha dando palpite no serviço esse dos outros. Não faça igual o Chico Abelha. Essa é a sina da gente. Assina embaixo. Ô, Valdomiro, então, eu só acho que não pode cortar na mesma circunferência, assim, no fazer uma circunferência, porque senão fica frágil, né, o lugar. Exatamente, tem que ser um espacinho. Tô ligado. Tá ligado? No 220. Voltou com tudo, hein, Alexandrina? Voltou. Você vai fazer aí, ô Valdomiro? Aonde? Vou colocar a bloca ainda. Ah, tá. Não, mas onde você vai fazer? Eu tô só por causa do barulho, tô aqui. Então tá bom. Olha, então, vamos enquanto ele vai preparando ali. Vamos lá na... Vamos mostrar o moedor. Ah, tá. Que você ganhou. Porque é porque então... você já tá enjoada de ver. Eu nunca vi ele. Olha aqui o moedor. Oh, que chiquésimo. Olha aqui o moedor que a abelha trouxe. Que maravilhoso. Olha, isso aqui foi um presente que eu ganhei do Chico. E olha. Adorei, Alexandrina. E eu moí muito milho. Lá na Bahia a gente tinha um que a gente fazia, como não tinha liquidificador, a gente fazia canjica nesse daqui. Sim. A dona Bezinha moía o milho pra fazer canjica, mas o pai das meninas. Tinha uma peça que regulava o tamanho não, do milho? Não, essa daqui já regula aqui, ó. Aqui tem... Ah, ó, conforme você aperta conforme aí. Conforme você vai moendo, ele vai, tá vendo? Ele vai ficando pesado. Ah, quanto mais você aperta, quanto mais, você aperta, pequenininho mais pequenininho ele sai. Entendi. Entendeu? Aí, aqui já tem a peça aqui, ó. Legal. Entendeu? Muito e bom. E essa daqui também. Aqui você pode regular também. Aonde também? Aqui dos lados. Ah, tem uma outra tem aí. Outra. Aqui tem uma, aqui tem outra. Muito chique, Alexandrina. Entendeu? Ó. E aqui foi a mesinha que o Valdomiro fez, porque na Bahia era assim também, numa mesinha assim. Bem... Era um tronco de madeira. Era um tronco de madeira, enfiado no chão. Com uma pranchinha pregada em cima. Uma pranchinha pregada em cima. E, aí e era aqui, firme igual esse aí? Firme, firme. Bem firme mesmo. Porque se não fizer ela bem firme, quando você tá moendo, ele... Aí mexe. Aí mexe. É, e vai, vai arrebentando. E vai arrebentando e ele escapa. Entendeu? Escapa. Ah, ele tá. Escapa daqui, ó. Entendi. Entendeu? Tá certo. Aí vai virar... Nossa, eu tô querendo moer logo. Ale, eu fico muito feliz porque nós voltamos às receitas antigas. Antiga, mas eu vou lavar ele aqui. Que são da minha preferência, então... viu? Então... Alexandrina, se deixar por ela só fica nas Ana Maria Braga e nos Rodrigo Faro. Você sabe que eu aprendi...
Pode ser uma placa assim, ó. Pra fazer a floração? Acho que pode. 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 Pode ser. Pode. Muito... Eu acho que é melhor que seja assim, é. Deixa essa. Uhum. É de vídeo? É de vídeo. Não precisa nem perguntar. Desculpa aí, padre. Mas é vídeo. Não, mas você não é o padre? Não, você perguntou, tá certo? Peraí. Ah, é. Peraí, pai. Amém? Desculpa aí. Só dou fora hoje. Ô, Chico. Oi. É o fora, é o fora que faz sucesso. Você falou numa receita antiga. Lembrou outra? Não, você falou numa receita. Eu aprendi uma receita de um feijão de corda que eu quero fazer com pirão de queijo. Opa, você tá fugindo. Feijão de corda aqui. Com pirão de queijo? E galinha... É galinha de capoeira. De capoeira, isso. Como é que eu sabia? Mas galinha de capoeira não é galinha de capoeira. Galinha de capoeira é galinha caipira aqui. É galinha caipira. É. O feijão de capoeira é no Nordeste, rapaz. É. Olha aqui, galinha, ó. De capinga, então. Não, de capoeira. Capoeira. De nada, galinha. Galinha de capinga. Vai fazer barulho já? Não, espera um pouquinho. Não, pode fazer, porque uma hora você vai ter que fazer, então. Vamos lá, Alexandrina, então. Nossos comerciais. Não. É, vamos pros comerciais. Vamos lá que o moço vai fazer barulho. Vamos lá, eu vou filmar o barulho. Doido pra deixar o negócio cair. Não vai deixar cair, Alexandrina. Não, não tem que ser ele emborcado? Eu acho que sim. É melhor emborcar ele. Ele tá caçando, Alexandrina. Não irrita o homem. Não irrita o homem. Vai lá, homem. Ligou? Liguei. Vamos ver se tá bom. Tá bom. Já tem mais furo, né? Não, tá bom. Não quer mais? Você tá com medo que quebre, não, né? Ele tá bom, porque senão vai acabar quebrando. Fundo, né? Aqui, ó. Ah, é, deu esses quebros, né? É, deu esses coisas. Tá bom. Bom. Tá bom, tá bom. Paciência. E a mãe consertou o nariz do cão até quando pôs a perder. Ô, Domiro, ainda bem que você tem paciência, tolerância. Não, ainda bem que o meu nariz é bonitinho, assim. E a paciência também. Ô, Domiro, sem você esse filme não existiria. É meu? É. Eu sou o elenco. Você é o ator fundamental, não é ator principal, é ator fundamental. É mesmo? É. Sem o qual o filme não aconteceria. E aí, ó, que bom. Vai com fé. Bom saber. Até quebrar o negócio. E okay, ele tá rivada, viu? Já vai. Você não, deixa eu vou lavar aqui. Tem que lavar, né? Lógico. Tem que lavar. Deixa o cabelo esqueceu de tudo aqui, tem que ser lavado. Né? Eu não sei como a Alexandre não lava minha língua na hora que eu chego aqui, viu? Ontem eu fui lá comprar esse negócio, lá na casa que vende coisa no centro de Umbanda. Ah, é? Foi lá que eu achei. Foi lá que você achou? Foi. E lá tem o preto velho. A Alice queria porque queria o chapéu do preto velho. E aí você comprou pra ela? Eu não. Ficou pedindo o chapéu. É do vovô, é do vovô. Me dê o chapéu. Mas o chapéu saía da cabeça dele? Não, não? Tinha outro igual lá. E ela queria porque queria o chapéu do preto velho. Tu não deu pra ela? Ah, Alexandre, a próxima vez você dá, vai. Ai, meu pai do céu, Chico. Alice gosta das coisas, né? Alice as coisas já espirituais, veio... né? Alice já veio com tudo, minha filha. É, já veio dizendo ao que veio. Já veio. Oh, ela veio falando, eu sou louco igual. Eu sou da linhagem da minha avó. Avó não, Bisa, é, né? Você Bisa. É Bisa. Bisa. Ela dança, ela gosta de bater tambor, ela manda todo mundo dançar. Ah, é? É, dança, mamãe, dança, vovó. Eu preciso de ver ela bater na tambor. Ah, eu quero ver. Eu e ela, ver. As mãozinhas dela certinho, cara, pela idade dela. Eu digo, gente do céu, o que, que é isso? Já vem pronta, né? Pois é, assim. Olha aí, tá vendo que não podia demorar muito, ó, senão ele ia descapelar. Mas isso aí não vai comprometer, o vaso não vai quebrar por causa disso, não. Vamos ver. Não vai, não. Vamos... Ok.
Aqui tá limpo agora. Agora vamos moer o milho. Então, esse milho você deixou de molho 24 horas. É, que eu coloquei ontem. Ou foi 12? Não, 12. Não, eu coloquei ontem. Ontem de tarde. Ontem de tarde, é. Tá. É. Na Bahia, a gente... Agora vamos... Deixa eu tirar essa sacola. Deixa eu filmar esse milho aqui, vai. Não, deixa aqui depois. Isso aí você já sabe pra que é, né? Eu já sei. É pras crianças. É das crianças. Eu pôr aqui, depois a gente faz. Põe aí, senão a Lilica rouba. Nossa senhora, pior que ela rouba mesmo. Aí. Deixa eu deixar aqui. Isso, esconde essa coisa feia aí. Agora vamos... Agora é a parte boa. É. Vai sair história. Aham. Então... vamos pôr aqui o que a gente vai fazer, o cuscuz que a minha mãe fazia. E a minha, tanto a minha mãe fazia, como a dona Bezinha também a gente fazia lá em Salgado. Agora, a dona Sinhá... A dona Sinhá não, a dona Sinhá já... comprava o milho moído. Já comprava o milho moído, né? Sorte sua, né? Sorte minha, né? Porque senão ela ia fazer que nem colocar eu pequena num tamburete e mandar ver, né? E... Aí eu lavei. Peraí. Isso. Diga aí de novo, vai. Eu lavei ele ontem. Ah, você já lavou? Eu lavei. Porque ele veio sujo. É, porque todo mundo fica lá no saco, né? É. E todo mundo pega, todo mundo põe a mão, então a gente não pode confiar. Agora eu vou pôr aqui na peneira pra ele correr essa água. Isso aí nós vamos almoçar esse negócio, Alexandrina? É, pode almoçar. Então, mas pra fazer naquela só, vai ser pouco, né? Você vai ter que fazer nas duas, eu acho, então. Eu posso fazer nas duas. Eu acho que você vai ter que fazer nas duas, né? É. Ai, agora como... sim, tá dando pra ver o milho. Tá vendo? Tá vendo que esse milho, ele pode até fazer o mucunzá dele, ó. Porque ele já vem uns quebradinhos, sabe? E os outros que compram em qualquer lugar, tá todo sujo, com aquele olho sujo, como eu falei pra você, ó. Ó, tá vendo? Esse não, esse tá limpíssimo. Okay. Agora vamos lá. Vamos. Aqui... Como é que você vai fazer? Agora você vai ter que... Espera aí, que eu vou... Um recipiente pra recolher a massa, vamos né? Vamos ver se isso aqui vai caber aqui. Caber ele cabe, né? Só que... Uhum. Tem um detalhe que eu não falei na frente do Miro, né? Porque, uhum. Mas ele vai ver o vídeo. Diga. Esses parafusos vai desequilibrar a forma aí, né? Viu? Tá vendo? Não vai nem tanto. Nem tanto. É. Olha aí, deu certo. Olha lá, pronto. Uhum. A gente chega lá mais pra cá. Beleza. Vamos. Deixa eu pôr mais uma água que eu não sei se... Você não confia, não? Não, no, se eu não deixei que nem o peixe que eu fiz da dona Sinhá, depois... Quando você foi ver, tava com gosto de sabão. Não foi... O bacalhau, né? Foi bacalhau. Quando eu fui ver, tava com gosto de sabão. Você viu que eu não esqueço as coisas, né? Ainda tá com a cabeça boa. Tô. Tá velhinho, mas tá com a cabeça boa. De vez em quando eu esqueço algum ingrediente da receita. Ah, mas eu também tô esquecendo. Por que será que a gente esquece? Eu só não posso esquecer do caminho pra chegar aqui, né? É verdade. Aí já vai tá broco demais. Aí já era. E aí pronto, já destravaliou mesmo. Não, mas daí eu já vou estar morando debaixo da terra. Deus é pai. É, eu vou morar. Eu quero virar adubo pra virar... Você quer ir? Não, quando eu for, eu quero virar adubo, virar planta. Tá. Eu tô falando que quando eu esquecer o caminho, é porque eu já estou debaixo da terra. Ah, tá. Não é que eu quero ir, não. Aham. Agora eu vou voltar ele pra aqui. Um pouco. Como é que você chama a peneira mesmo? Arupemba? Arupemba. Arupemba. Acho tão bonito esse nome. Na Bahia a gente não chama de peneira, chama de Arupemba. Arupemba. É, eu vou pôr um banquinho aqui. Você não vai conseguir sentar. Ah, mas não, é pra colocar a coisa. É pra colocar. Pra colocar a vasilha. Aqui, ó. Colocar a vasilha. Agora eu quero ver a baiana fazer exercício. E ó, que vai mesmo. Vai muito. Olha. Você sabe que eu gosto de fazer isso aqui. Eu sei, eu lembro quando eu falei do moinho, você ficou muito Nossa, feliz. Nossa, eu gosto, menino. Vamos ver se ele tá... Você tá estreando ele hoje, não? É, deixei pra estrear quando você vier. Ah, uou. Vamos ver.
pesar muito e eu não consegui, o Valdir. É isso, nós pensamos a mesma coisa. Você pensou isso? Pensei. Também? Ó, o Valdomiro já vem vindo aí, ó. Ô Valdomiro, se você quiser fazer uma academia, hoje não, tem um exercício vou... bom pro braço aqui. É? É. Não, vamos... Eu já fiz academia já a semana toda. É? É. Ah, hoje então não. Não, não, vai sobrar pra mim, Alexandre. Talvez. Será que a gente não chama o engenheiro pra ver como que é? Ah, não, já tá moendo. Já tá moendo, mas eu quero mais apertado. Por isso que eu tô desandando ele. Técnico aí, não? Não, não, não. Não, eu pensei que é tava. Pra moer. Não, mas tá moendo. Não, mas ele tava moendo muito fino, muito grosso. É só ajustar. Agora. E... Agora pegou no tranco. Agora pegou no tranco. Agora foi. Agora sim. Deixa eu virar um pouquinho. Ah, ele quer. Pera aí. Tá querendo aparecer, né? Seu aparecido. Não, eu gostei da ideia. Ah, Leandro, vai ficar com o braço forte. É. Cuidado com o braço forte dela, que fica mais pesado. Eu tenho medo quando eu começo a fazer exercício assim. Aí, ó. Olha, menino. É essa massinha aqui? É essa massinha. Viu? Isso que tem que regular. Tem que ir passando e regulando aqui, ó. É, pode segurar pra nos regular, né? É, vamos apertar. Você vai virar com o braço só. Segurar a regulagem? É. Ah, pelo amor de Deus, Valdomiro, eu acho que não. Não, pra ele nos regular. É. Entendeu? Bom, eu acho que ele não nos regula não, né? Eu acho que não, viu? Eu acho que tá nos regulando ele é aqui, ele tá dançando. Ó. Ah, é aqui embaixo, é. Sambando vai aqui. Lá com as suas super poderes. Ele tá dançando. É aqui embaixo, aqui. É aqui embaixo. Ele vai acertar, Alexandrina. Precisa super apertar ali. Tá feliz, né, Alexandrina? Eu tô vendo não, sua alma sorrir. Vamos ver. Isso. Cuidado pra não quebrar o parafuso. Saca. Não, isso tá mais fácil quebrar a chave de fenda, viu? Será? Ah, tá. Isso aí não quebra não, Alexandrina. Aí. Agora que fui, né? Tá. Tempo antigo, gente! Ah, não vai demorar muito, não. Não vai, não. Eu pensei que ia demorar mais. Não! Que legal! Olha, menino, olha. Põe a mão. A farinha. Olha. Rapaz! Nossa! Fica uma quirera com fubá, né? Uhum. Ô, Domínio, isso é nosso almoço hoje, viu? Isso é bom, né? Isso aqui é forte. Isso aqui forte. A gente fazia e levava lá pra eles almoçar. Isso aqui é uma delícia com feijão. E vai ser feijão hoje? Tem feijão lá dentro. Isso é bom. E com frito caldo também. De carne. Já tem carne cozinhada ali. Legal. É, você pode guardar a bisteca para outro dia, então. Não. Você que sabe. Olha, menina. Não, é que eu trouxe uma bisteca minha aí. Minha mão tá limpa, viu, gente? Tá? A minha também. Ai. O mingau disso aqui é forte. É. E faz um bocado de coisa, mingau. Vamos fazer um monte de receita com isso. Hoje é só a primeira. Gostou do negócio, né? Gostou, né? Olha. Ah. Isso é mesmo. Ó, eu vou fa... Lá vem a coisa. O Domínio vai ajudar ele. Ele tá reclamando muito. Vai, o depois. Que, fofo? Furadeira e a broquinha fina. Vou dar aquele mesmo lá. Eu não gosto de ver cara feia. Vai lá. Vou meter a mão na boca dele já. Não, não. Pera aí. Ô, Domínio, eu tô filmando. Tá filmando? Eu tô filmando. Solta de mim. Eu tô filmando, Valdomiro. Aí, ó. Credo. Tá amarrado. Calma. Qual que é a broca que você quer, filho? Mas nem todo mundo faz mais isso, sabe por quê? Porque o menino que vendeu pra gente, ele não sabia pra que servia isso aqui. O menino que vendeu não sabia. Mas pra que vocês querem? Pra moer milho. Mas ele não tem o livro, que tinha perdido o manual dele. Ah, tem o um manual? Tem, mas daí ele tinha perdido. Mas não, menino, não eu já sei. Não. É. Eu já sei toda a história dele. Que legal, né? Alexandrina, todo mundo devia mexer na comida para saber
plantar, processar, para dar o valor que tem. Pois é, menino. Deixa eu pôr mais. Ponha. Mas você já viu, tem uma... Outro dia eu estava escutando, o povo não sabe nada, ninguém dá valor, muitas vezes não dão valor. As pessoas que trabalham na roça, que devia pagar mais, pagam pouco. Sim. Mas até outro dia eu estava escutando uma música que o moço que plantava falava assim, que até o presidente come do que ele planta. Uhum. Nossa, eu disse assim, olha só, podia todos os presidentes escutar essa história aí, que era para dar valor, né? As pessoas que plantam e que colhem, né? Mas eles não dão. Quer comprar tudo porque é da roça, quer comprar tudo mais barato. Ah, quando é da roça eles querem mais barato, né? Quando é da roça eles querem mais barato. Sendo que devia ser o contrário. Devia ser mais caro, né? Porque aquilo ali... Aquilo até é o suor da pessoa. Tudo dá trabalho, né? É que nem fazer isso aqui. Nem todo mundo quer fazer, né? Não, eu, por exemplo, não quero. Eu prefiro que você. Eu prefiro que você faça. Não, eu gosto. Eu adoro fazer isso, Chico. Legal, dá pra ver pelo seu sorriso que você gosta, Lê. Tu quer uma coisa que eu fui criada fazendo isso aqui. Assim, o pouco tempo que eu fiquei com a minha mãe, mas com a dona Sinhara. Às vezes ela fazia para fazer a canjica. Uhum. Porque nem todo tempo teve luz elétrica. Sim. Né? Quando eu era pequena. É. Nem todo tempo. E também, quando a gente ia para as fazendas, lá ela tinha o moinho que ela fazia também. Mas ela gostava de fazer canjica e pamonha. Moer o milho mole. Ah, tá. É. Mas dá para moer aí também? Dá. O milho maduro? É. Nossa. Não, não, o milho mole. O milho pra pamonha e canjica. Aham. Uhum. Eu até ia lá nos... Vamos fazer, tava então. Tava procurando o... E a canjica daqui fica melhor do que a daqui. Em vez de liquidificador. Então, a daqui fica melhor do que a do liquidificador, sabia? A pamonha. Eu sei que tudo que tem a energia humana, em vez de elétrica... Eu tava até falando pro Valdomiro, o seu Antônio não plantou milho não pra São João? Não sei. Então, eu acho que o milho dele já era. Se plantou, já colheu? Ah, já colheu, já. Não, mas eu acho que ainda tem. Tá. Se ele plantou, tem. Mas a gente pode comprar de outro lugar também, né? Mas você queria o dele, né? Não, eu queria ver se lá tinha. Eu não liguei pra ele porque eu não tenho o telefone dele. Mas eu queria fazer. Mas tem uma pessoa que chama Chico Abelha que tem esse que número. Que tem, então a gente vai ligar pra ele. Ele hoje costuma saber, ele funciona bem nessa parte. Nessa parte ele funciona. É um bom secretário, viu? É. O Chico Abelha, ele fica passando, as pessoas chegam pra ele e perguntam, por favor, o telefone da Alexandrina. E o Chico Abelha vai lá e passa o vai telefone lá e da passa. Alexandrina. Olha, é. Menina, ele eu trabalha, tô viu? Eu tô encantada com isso aqui. Eu não tô acreditando que é verdade, cara. Alê, na hora que você falou desse moinho, eu falei, ele tem que vir aqui. Ele tem que vir aqui nessa casa de barra. Não, e o lugarzinho que colocou ele? Ficou perfeito, nossa, hein? Nossa! Cobertinho, né? Ah, cobertinho. A gente ainda coloca um balde. Quem que é? Balde? Nada. Oh, a gente ainda coloca um balde aqui pra cobrir ele. Sim. É. Pra não estragar no tempo, né? Pra não estragar no tempo. E se chover, não vai tomar chuva. Entendeu? Falar estragar no tempo, eu esqueci de trazer a galinha Ganizé de novo. Não tem problema. Acho que o galinha até já esqueceu que existe mulher pra ele. Ele nem sabe, ele é capaz dele assustar se chegar uma galinha. Então, ele vai meter lá porrada. Sabe que quando demora muito, ele já perdeu o costume, aí bate mesmo, sabia? Bate porque é território dele, né? Então, é. Depois ele dizer... que ele vai ver que é fêmea, uh-huh, né? Aí ele vai dizer assim, mas o que é isso aqui? O que é isso aqui? Quem chamou pra aqui? Olha, mano. Tem mais lá? Tem, tem, né? Tem mais, tem. E a gente vai moer tudo. Vamos lá, deixa eu pegar. Olha, menino do céu. Olha só. Olha que porra. Agora dá pra fazer acarajé, sabia? Com isso aí? Não. Ah, por causa do feijão, por né? Por causa do feijão. É. Aí você passa no, nisso aí também. Tá.
lá na Bahia. Olha, tinha... vamos fazer um acarajé que tem recheio dentro? Como? Que tem todos. Tem o vatapá, tem o caruru, tem o camarão. Não, o acarajé você faz sem, depois que põe o recheio dentro. Então, não? Depois que põe, sim. É, depois que põe. Mas aquela vez que você fez só com recheio de... Você fez com um recheio só. Era porque não tinha camarão, foi assim? Não sei, eu não lembro o que foi, mas ficou faltando. Ah, tá. Daí eu deixo você procurar a receita na televisão, na internet. Olha lá, olha. Ainda e ficou a gente o milho faz. Aqui que era pra mostrar como é que põe de molho. É ó. O milho comum que dá pra galinha comer, comum, né? É, mas tem que ser assim, bem limpinho. Claro, não pode ser qualquer milho. Tudo que é da Alexandrina é limpinho. Não, porque se você comprar... Tem uns milho pra galinha que eles põem... Sabe que eles moem aquele capuco que a gente chama de capuco? É. Eles moem e põem dentro. É rolão que eles falam, né? É. Que mistura o sabugo. Isso, o sabugo. Você chama de capuco. Eu chamo de capuco. Na Bahia a gente chamava assim, a gente só conhecia por esse nome. É. Então, mãe, tem um lugar que vende assim. Então não e dá é mais barato, né? É mais barato, mas só que não dá pra fazer isso aqui. Clean, sim, porque claro. Porque não vai moer o... É, senão nós vamos comer fibra. Não, e ela vai ficar toda cheia de preto. Preto? Aqueles bagacinhos pretos. Ah, entendi. É, você tá vendo que aqui tá parecendo um fubá que compra. É, você não gosta aqui. De preto, né? Não, eu gosto de preto, mas assim as coisas sujas... Pra comer, não. Não. Ei, Alexandre. Nossa senhora, viu? Ó, deixa eu fazer um pouquinho pra ver se é duro. Ah, é um pouco. Um pouquinho. Vai cansar. Eu vou o quê? Cansar? Cansar. Imagina, Alexandre, olha, fico... minha mão tá limpa. Eu fico horas aqui. Nossa, segurando essa câmera, como que eu vou cansar? Menino do céu. Tem que ver pra crer. Vai lá. Vai. Segura aqui. Opa. Vamos lá. Mas faz eu aparecer, viu? Que eu ver. Não, eu vou costuma... ver você. Você costuma cortar. Não, um pedaço, agora você meu. Tá aparecendo. Tô aparecendo? Tá, vamos. Mas não deixa a bicha cair. Não pode cair? Quem não pode? Assadeira. Nossa, olha lá, ó. Menino. Aí o meu óculos. Viu que gostoso, né? Tô me sentindo um liquidificador. Liquidificador sem energia. Como que sem energia? Aqui. Uia, vai dar muito. Vai. É bom com as duas mãos. É? Não, eu faço com uma só. É porque você tá velhinha. Eu tô velhinha. Ela tá me explorando. Essa patroa é muito má. Ela explora a terceira idade. Ô Chico, não pode trabalhar mais não, porque você já tá na terceira, quarta e quinta idade. Não tem mais. Tome, Chico, é melhor você vir. Não, vou acabar agora com o serviço. Você vai passar esse todo aí? Essa vezada eu vou. Aqui, patroa, venha ver se tá bom. Deixa eu ver. Eu vejo se você não deixou ele cair inteiro. Olha, menino, não caiu inteiro, não. Vamos lá. Se cai inteiro, eu que caio de cansado. Você cansou? Mas cansa, porque eu fui rápido, né? É, tem que ir. Eu não gosto de fazer nada devagar. Não, mas tem que ir, não pode correr aqui também. Aqui você moe até pipoca, sabia? Pra fazer fubá. Pipoca, milho de pipoca. Uhum, é. Você torra ele, põe ele pra moer aqui e ele vai. Torra? É, tem que dar uma torradinha. No milho da pipoca? No milho da pipoca. Mas pra que é isso? Pra fazer aquele fubá que come com açúcar. Ah, é? Você nunca, comeu? É cê coisa nunca... antiga? É. Vamos? Então, o fubá de... Você faz o fubá de milho e come com... Eu já fiz. Não. Será? Lá acho... na casa do seu Pedro, não? Acho que não era esse, não. Não era esse, não. Ah, você fez no pilão. É, eu fiz no pilão. Ah, mas aqui tá. Também dá pra fazer isso. Ah, tá certo. Fez sim. Mas e eu não sabia tão que era tão broca, não. Eu não sabia que era de pipoca, não lembro. Pode ser de pipoca ou pode ser o milho
que não esse, porque esse daí vai queimar. Ele tá quase sem massa nenhuma, porque ele estira um pouco. Eles tiram um pouco do carocinho do meio, pra, né? Ficar bem limpo, eles tiram aquele pretinho do meio. Quando o seu Zé Moreira, quando eu morava lá na... Zé Moreira é o patrão, o que quando me você criou. Que te criou, é. Ele plantava muito milho. Aí ele, aquela parte boa, ele já separava na roça. As espigas, ele pagava as pessoas para separar na roça. As espigas era duro já, o milho? Era, seco. Milho seco. Então ele, uma parte ele já deixava que era para vender limpo. Para fazer o cuscuz e para fazer a canjica. Entendi. Entendeu? Para fazer o mucunzá. Então ele já separava lá na roça, ele pagava pro povo. Olha lá, olha lá. Olha lá. Ei, eu que pedi para fazer isso. Ah, você? Aham. A Miss Caipirinha. Olha que linda, olha como ela tá linda. Nossa, que... Olha aqui, ó. Olha lá, olha. Mas a festa é quando, Alice? A festa vai ser hoje, porque a gente... É hoje? A gente vai aproveitar o cuscuz e cantar uma musiquinha. Vamos lá. Oh, você tá muito linda, você tá mais linda, Alice, do que você é. Não quero agora? Eu não faço as coisas que me mandam, eu faço as coisas não que eu quero. Nossa, olha lá que linda. Olha, tá muito linda. Vamos picar? Hã? Vamos picar, tem que picar. Ah, é? Nossa, que língua você tá falando? Eu vou brincar. Ah, vai brincar. Escuta, eu tenho um salgadinho pra vocês aí, viu? Ai, como ela é linda. Nossa senhora. Ei, eu não sei se eu tô ficando mais gaga. Não, ela tá linda. Ela assim. É muito linda. Eu cantando essa semana com ela, tirei o pau no gato. Ela fica assim parada. Alexandrina, não pode mais cantar isso, é proibido. Por quê? Ah, é? É, não pode mais falar essas coisas. Nossa! Não, é proibido. É sério? É verdade. Credo. Atirei o pau no gato, tem umas outras. Ah. Nega do cabelo duro, tudo isso. Isso aí agora não pode, mas. Então, mas o pau no gato também não pode. Não pode, não? Nem sal no sapo, nem nada. Sério? É tudo a mesma coisa. Sério? É. Ai, ai, cada coisa, viu? Não devia, tem tanta coisa pro povo proibir e não proíbe, né? É. Quer proibir isso aí, as musguinhas que era coisa de antigamente, né? Pois é. Complicado, né? Tá louca. Aí, ó, o Zé Moreira colocava o povo, ele pagava pro povo. Isso, você tava contando. Escolher, é. Separar já aquelas bonitas, que era pra fazer isso aqui. Entendeu? Ah, tá, que era pra fazer o cuscuz. Pra fazer o cuscuz, ele vendia mais caro aquelas sacas, que era pra fazer o cuscuz e fazer e o munguzá. O munguzá, como você fala, é o munguzá, é o que é? É o curau. É o curau. É o nosso curau aqui. Não. Né? O curau é a canjica. Curau. E o munguzá é esse aqui que você. É esse milho aqui que você vai cozinhar e põe. Deixa ele inteiro assim. É com milho inteiro. É. Tá. Aí você cozinha, põe leite e come. Tá. Ou então tem gente que come ele puro, sei. E outro dia eu comi um munguzá de uma pessoa de Pernambuco, a Carminha e Maribal. Sei. Eles fizeram salgado com carne. Então, eu vi também uma receita assim. Você viu? Mas você não conhecia. Eu não conhecia, eu não sabia que tinha. É. Eu vi assim, nossa, mas é bom, será? É bom. É bom? É bom. Fica parecendo que era. Não, porque o milho é grosso, né? Ah, tá. E não fica muito grosso, fica mais um ensopado. Entendeu? Na quilera fica mais... É... Você quer que moia tudo ou você quer que eu faça logo o cuscuz? Não, você que sabe. Eu tô com todo o tempo do mundo, Alexandre. É, então vamos moer tudo. Eu já tô aposentado, já não faço mais nada da vida. Você já tá aposentado? É, agora eu tô só curtindo aqui. Você... Sim, eu pego meus fins de semana e fico assim, filmando o povo, tá? Boto no YouTube. É. Sério? É, já tô com a vida ganha. Chega no fim do mês, recebo lá certinho, né? É! Então não precisa... Não tô mais trabalhando. Então não precisa correr muito. Não, não. Posso ficar parado agora. Pode ficar parado. É, mas eu também... Coisa, mas ah, eu, você também, né? Eu também, mas só que eu não tenho paciência de ficar parado. Eu também não. Eu não. É mais gostoso a gente fazer coisa. É. Eu acho que o corpo da gente, se não se mexer... Aham. Ele isso aqui eu tô queimando as calorias, sabe? É.
Ai. Ô, Carol! É amigo da Carol? Não, não é. É que um rapaz ligou ontem, que vinha aqui hoje. Ligou pro Valdomiro, conversou com o Valdomiro e eu tava no telefone. É sobre... Não podia atender. É sobre... É do canal? É fã. É do que assistiu é e você. É fã seu, né? Seu também. Ah, meu também? Então eu vou ter que falar, né? É, hã? Eu vou ter que falar. Você vai ter que falar. Hã? É fã meu, vou ter que... Também. Vou ter que dar mão. Pois é. Você vai moer todo, então, né? É. É porque daí... não tá com prata, não, né? Você faz uma parte na cuscuzeira e outra, e nessa, outra na gambiarreira lá, pra ver o que, é que a gente quer que vai dar, né? No vaso da casa de Umbanda lá. Eu falei que eu queria um cuscuzeiro. Acho que a mulher ficou assim. Vamos ser naquela raposa de despacho. Depois eu expliquei pra ela o que, que era, né? Porque ela ficou meio assim, sabe? Eu disse, não, não, não é porque... Mas na casa de Umbanda era normal, né? Hã? É normal, né? É normal, né? É. Mas olha, você sabe que vários donos de casa de Umbanda que eu fui ver, casa de artigos religiosos, sei, né? Não sei. É só de Umbanda, né? Sei. Eu comecei a perguntar, né? Porque eu queria saber para que servia isso. Ele falou assim, olha, meu filho, eu não sou de nenhuma religião, isso aqui é meu comércio só. Ah, eles tá. Não sabem. Eles não sabem, eles não sabem, né? Eles não são da religião. É. Ah, tá. Todos que eu perguntei. Pelo menos uma parte do carro já entrou. Pelo menos? Não. Mas eu vi o preto velho ontem lá. É. O preto velho parece que chama a atenção da gente, sabe assim? Lá no centro. Parece? Nossa, mãe do céu. Chama, né? Pensa num negócio bonito. É, é do que você não comprou. Eu acho que você devia comprar e botar ali no seu altarzinho, Alexandrina. Mas preto velho não combina com... Preto... Lá é uma capela religiosa, católica. Mas preto velho... Ah, é católico. É católica. Lá mas é católica. Mas tem Iemanjá ali, velho. Não, o Iemanjá fica aqui. Ah! Se eu, pôr o preto, se eu trazer o preto velho, eu vou pôr aqui. Vai botar aqui. É. Tá certo. Ah, entendi. Não mistura as coisas. Sim, senhor. Não, eu pensei que eu tinha visto lá. Lá não, é só católico. A Iemanjá tá aqui. Lá é só católico. E lá só é católica. Lá é a parte da igreja católica. Tá certo. E a cozinha é a parte geral. É. Olha lá, tá chegando. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Pode ele vir aqui. É, deixa vir. Né? Ô, Valdomiro. Oi. Pode ele vir aqui. Pode vir. É, a gente tá no meio do serviço aqui. Estamos fazendo uns exercícios pra voltar. A gente tempo. Pode pedir pra eles ajudar também, né? Não, eu, quando as pessoas vão na minha casa, eu sempre... Eu acho que elas vão se sentir mais à vontade se eu botar elas pra trabalhar. Sério? Eu acho, né? Mas aqui eles não vão saber. Ele não vai aguentar. Ele não vai saber, né? Ele não vai saber. Aqui é pra quem já sabe. Já nasceu moendo milho. Mas você fazia isso quando era criança, Lê? Eu fazia, mesmo não tendo força, eu fazia. Você fazia? Fazia. Mas ele era mais baixinho, então, era né? Mais baixinho. Não! Ou senão você subia não no era, banco. Ela colocava eu pra subir no banco. No banco, no banco. Se não, tinha que fazer, né? Às vezes não podia, eu... Assim, doía que doía, eu ia com as duas mãos. Ah, vai ver que é por isso que você tá forte hoje, né? É, eu fiz tanto exercício. Ela ajudou, né? Ajudou, né? Ajuda. Alguma coisa ajudou. Vamos lá, que eles vão chegar por aqui. Né? Pensei que eles iam chegar por cima. Estamos aqui voltando o tempo antigo. A gente sempre volta, né? A gente sempre volta. Olha aqui. Vai um pouco pra frente e volta. As mulheres fraquinhas de hoje em dia iam dizer assim, ah, eu não consigo moer. É, mas ia ser uma ótima academia isso, né? O seu Pedro tinha essa aqui. O seu Pedro. Tinha, mas e daí quando ele morreu, o que você fez? Ah, eu dei pra sobrinha dele. É, porque você já tinha liquidificador e... Eu já tinha e eu achava que eu não ia precisar. Cachoeira passou quietinho aí. A joelha tá criança, bravo? Criança muito quieta, tá fazendo arte. Dia de visita, não é de trabalhar. Gente, ele parece o patrão. Ele fica cobrando trabalho. Gente, visita. O cachorro está precisando de lá e agora?
Ô Valdomiro, pode mandar eles virem aqui. Pode eles virem aqui. Não, mas não vai atrapalhar não, pode vir. Um pouquinho só não atrapalha. Um pouquinho só não atrapalha não, só pra vocês verem o que é que a gente tá fazendo. É tão diferente você ver pessoalmente. Bom dia. Oi. Bom dia. Ai, que legal. Bom dia. Tô contente de conhecer você pessoalmente. Obrigada. A gente veio trazer uma... A gente tá voltando aos tempos antigos. Sim. Não sei se vocês já fizeram isso aqui, mas... Não. Não, né? Milho não. Eu já fiz cana, caldo de cana. Ah, tá. Então... Aquele engenho pra fazer garapa. Ah, tá. Isso eu já fiz. Vocês são da onde? São Paulo. Não, São Paulo. É, São Paulo. Nós somos de São Paulo. A gente viveu em São Paulo a vida inteira. Depois de aposentados, procurando alguma coisa fora das grandes cidades. Uns 6 anos que nós estamos aqui em... Com Jesus os perdões. Do ladinho de Atibaia ali. Vocês vieram de lá? Vemos. Sim. Ah, que legal. É perto. 100 quilômetros daqui lá. Atibaia eu não conheço. O nome de vocês, como que é? O meu nome é Flávio e essa é a Dona Alice. É a bisneta da senhora, né? Alice, é a Dona Alice. Bem-vindo. Se vocês quiserem tirar foto, daqui a pouco a gente termina aqui. A gente... Não, tranquilo. Não, fica à vontade, tá bom? A gente veio trazer uma lembrancinha vendo o canal lá da Dona Alexandrina. Ela fala que é cozinheira e cozinheira precisa de algumas ferramentas. E aí, como eu gosto também, eu trouxe uma lembrancinha para presentinho para colaborar com vocês. É que a gente tá. Ela tem uma disposição. Ah, tem. É impressionante. Essa aí, quando vê as coisas antigas, as receitas antigas, pois... e uma câmera assim, eu nossa, fazia ela fica assim, animada. Eu, como criança, né? Eu já moí muito milho assim, criança. Às vezes eu não aguentava moer e a mulher que me criou colocava eu para moer. Também moía na casa da minha mãe também fazia. A avó das meninas também fazia. E aí é gostoso a gente fazer. Deixa eu perguntar aqui. A ideia é fazer o que a partir daí? Uma pamonha? Fazer cuscuz. Ah, cuscuz. Tá. Cuscuz. Já viu aquela cuscuzeira? Que faz? É, tem uma cuscuzeira de... Aquela ali que é a Alice? É. Alice. Alice. E a Carol. Olha, e a Carol. Olha a outra filha Alice Carol. Ali. Nossa. A sua filha é Carol? Minha filha é Carol. Aqui é o inverso. É o inverso. Que legal. É. Carol é a filha e a Alice é a mãe. É. Olá. Oi. Tudo bem? Oh, eu também estou de festa junina hoje. Olha aí, olha. O nome dela é Alice também. Ó. Tudo bem? Que linda! Ela cumprimenta mesmo. Ela não cumprimenta. E eu também? Eu também. Ah, você bom já é dia! Da casa. É. Você já é da casa. Ah, eu também. A vovó também. Tudo bem com você? Eu dou risada o dia todo com ela, porque ela faz cada coisa engraçada, menina. Tá naquela fase boa, né? Tá na fase boa. Ela tava esse frio e ela com vontade de chupar sorvete. E ela pede esse sorvete. Aí eu disse assim, ela Carol, agora não para mais. É brincadeira dela. Aí ontem a gente foi lá. Ah, tudo bem com você? Não vai parar. Aí ela tava com tanta vontade de chupar de sorvete que ela saiu na rua. Tchau, sorvete! Tchau, sorvete! Eu falei assim, Carol do céu, vamos comprar esse sorvete, porque senão ela vai até ficar doente. A pessoa que mexe na cozinha precisa de ferramentas, né? É. E aí uma delas... Espero que a senhora goste. Obrigado. Eu sou fanático por... Ele tem coleção de faca. Obrigado. E pra... faltou alguma coisa. Sei. Que a faca sempre tem que estar em dia. O amolador. O amolador. Oi, Alexandrina, que chique. Agora você vai ter dois se amolando. Agora o amolador e eu. Obrigado mesmo.
Espero que... Mas eu vou usar a bem. A senhora aproveite bastante. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Uma pequena lembrança. Imagina, tá ótimo. Agradecer a diversão e o entretenimento que a senhora propicia pra gente. Obrigado mesmo. Eu gosto muito de assistir os vídeos. De assistir os vídeos? É. E acompanhar. A gente procura fazer o bem para todos, né? É. É, porque... Nem só eu, como o Chico Abelha também. Nossa, é a primeira vez assim que a gente sai para acompanhar um seguidor. Sei. Depois que a gente se aposenta, fica meio sem o que fazer, né? Barriga para cima, corpinho de bailarina espanhol, a gente perde, né? Foi bom que você está aqui, que a gente acabou conhecer. Foi sorte, né? É, que a gente também assiste as suas entrevistas, né? É muito legal. O teu canal, que eu acho um assunto muito interessante, que permite você, quem assiste, acompanha, conhecer pessoas de uma realidade. Às vezes a gente morou em São Paulo certeza, a vida inteira. É. Então é uma grande oportunidade de conhecer as pessoas de uma realidade um pouco diferente da nossa. E eu, particularmente, acho interessantíssimo viver nisso. Eu, quando criança, a gente morou em São Paulo, mas perto, não sei se você conhece lá, o Pico de Jaraguá. Sim. Que ainda era bem... Era mais selvagem. Mais selvagem. E eu tinha um tio que morava lá perto, e entre outras coisas que ele fazia, plantava cana. E o programa de domingo era ir para lá, moer cana, tomar garapa. Moer assim, manual. Isso. E era uma farra, né? Para a molecada, para os primos, a gente e os primos. E nos dias de hoje, o corre-corre, a internet, você não sai do telefone. Não sai, né? Não morre mais nada. Não morre mais nada. Não morre mais nada. E aí é uma grande chance para rever isso, conhecer um pouquinho mais. É. Agora, deixa eu só sempre falar uma coisa. Diga. A pessoa principal aqui é a Dona Alexandrina, não é? Então tá bom. O vídeo é da Dona Alexandrina, não o nosso. A gente assistiu o vídeo e dá a impressão que a gente tá aqui mesmo. E hoje é verdade, vocês e estão hoje aqui. É verdade, Tem situações que a gente dá muita risada com o Valdomiro. O Valdomiro, desde o primeiro vídeo que a gente assistiu, eu falei, ele passa uma imagem, agora, um pouquinho que a gente falou, eu falo o seguinte, às vezes a pessoa quer ser engraçada, mas ela se esforça, mas não consegue. Às vezes a pessoa é engraçada por natureza. Na graça dela, ela é irônica, faz a gente pensar nas coisas. E eu acho que o Valdomiro me parece... O nosso filósofo, né? Ele é isso mesmo, gente. E aí, Alê, tá acabando? Acabou. Agora vamos fazer o cuscuz. Vamos botar no pano e botar na cuscuzeira. É. Vamos lá. Vai dar bastante cuscuz, né? Bastante. Olha. Vai. Bastante cuscuz. Aqui não faz pouco, né? É que... Nunca faz pouco. Vai, vamos sentar lá. Conversar com o Valdomiro. Vai lá. Você acha que não precisa passar na peneira? Valdomiro. Não, Ale. Não, né? Eu acho que não. É assim mesmo, né? É porque o... Então, você vai perguntar pra mim, Alexandre? Não, porque... Deixa eu... Valdomiro, me permita fazer uma crítica. Precisa dizer qual é, não? Deixa eu acender. Só porque ele é baixinho. Não, esse Valdomiro. Esse aqui eu fiz só pra mim passar, né? Cara ignorante. Eu e a Alexandrina. Os grandão, se cuide. Até eu passo. Tem que baixar a coluna, sim. Vou testar aqui pra ver se o Chico já ganha. Não, mas no caso a gente tinha que quebrar. Eu vou pegar a lenha lá, porque eu vou fazer no fogão de lenha. Com outro. Certeza. Um eu vou fazer no fogão de lenha. E outro no gás. É, porque um não tem a... A cuscuzeira, Vai lá. E o fogo, por incrível que pareça, diminuir lá.